por causa do clima, muita gente sofre com a tosse seca prolongada. Se você é dessas pessoas, fique atenta. Isso porque a gente vai mostrar uma reportagem que a nossa equipe conversou com alguns especialistas no assunto. Neste mês de agosto, o Oeste Paulista registrou umidade relativa abaixo de 20%. E com o tempo mais quente e a falta de chuva, a condição do ar se agrava, o que pode piorar problemas de saúde, incluindo a tosse seca prolongada. Tosse seca está muito relacionado a problemas alérgicos e problemas de refluxo. As tosses produtivas, que são as úmidas, já são relacionadas a problemas infecciosos. Embora algumas doenças como a asma, produzem bastante muco também, tá? Mas pode ter uma tosse seca. Então, toda tosse tem que ser investigada. Segundo os especialistas, a tosse seca é uma defesa do sistema respiratório, mas a persistência deve acender um alerta, já que pode indicar alguns problemas de saúde, como alergia, asma e até mesmo outros fatores ambientais. Toda tosse que perdura mais de uma semana deve ser investigada, tá? Mas a preocupação se torna quando a tosse passa de 3 semanas, que já não é uma tosse aguda. Então, nesses casos, realmente não deve se esperar muito e procurar um profissional para tentar diagnosticar. Ainda segundo o pneumologista, o tratamento varia de acordo com a causa, mas algumas orientações podem ajudar, como procurar um médico, manter ambientes limpos e ventilados, além de se manter hidratado. O ideal nessa época do ano é a gente se hidratar muito bem, tomando bastante líquidos, e umidificar o ambiente através de umidificadores. Pode ser usado também inalações, nebulizações com soro fisiológico e soro fisiológico nasal e até colírios com soro também, que ajudam bastante.